Salve, meus amigos! Muito boa tarde a todos! Pessoal, hoje eu quero estar trazendo para vocês uma super dica e não só uma super dica, mas um alerta para vocês, criadores de pássaros no geral. Eu vou estar direcionando a minha fala a você que está com seu trinca-ferro, que está saindo de muda, que está começando a cantar esse passo que já está aí cantando alto. Né? Muitas pessoas estão tendo problemas com um detalhezinho simples que eu vou estar trazendo para vocês nesse vídeo mas eu quero estar dando dois alertas para vocês aí para que vocês não possam perder a temporada tá vocês têm que tomar muito cuidado com os tipos de alimentos com a qualidade de alimentos que vocês servem para seu trinca ferro e um cuidado muito especial para seu trinca ferro não ficar roco é isso mesmo tem muitos trinca ferros que já estão começando a ficar roco perdendo a voz cantando baixinho por desatenção do criador. E eu vou estar ajudando você para que você fique atento nos detalhes para que seu passarinho não dê problema aí no início da temporada, tá bom? Você que tá esperando o passarinho cantar, o passarinho começa a cantar, acontece isso, a gente fica decepcionado. Essa é a verdade. Então, fica nesse vídeo, já deixa seu likezão aí para nos ajudar e preste atenção. Ração Viagrinha tá na promoção até Domingo, tá? Domingo do Dia dos Pais. Então, se você não comprou ainda a ração Viagrinha, corre, porque dá tempo de você comprar na promoção. Passou de domingo na segunda-feira, acabou a promoção. Não adianta ficar pedindo promoção que eu não posso fazer nada, porque eu só represento a empresa. Beleza, pessoal? Então, telefone passando aí na tela para você comprar a sua ração Viagrinha e você está aí dando a ração que é rica em vitamina E, rica em Fast Beat, do importado, não é Fast nacional. Vitamina A, entre outras coisas, que vai estar deixando o seu trinca-ferro top. Beleza, pessoal? Tamo junto. Sobre o aviso, sobre a importância da qualidade de alimentação. Pessoal, nós estamos num, num momento que está muito quente. Está muito quente, tá? Por todo o Brasil, tá, a temperatura está elevando 30, 32, 33 graus. E o que acontece? Dois fatores sobre o fator climático, né? Sobre a, a temperatura alta, o primeiro é o seguinte: o camarada tá ficando com o trinca roco rouco porque não está trocando a água do bebedouro. Tá, um amigo me ligou: aliás, meu trinca-ferro tava cantando normal. No outro dia já amanheceu rouco. Não sei o que aconteceu: ele não pega, não pega corrente de, de, de ar e o passarinho tá rouco. Que, que eu faço. Aí, ele me ligou por volta de umas duas horas da tarde. Eu falei assim, cara, primeira coisa, vá lá na galera do seu triga -ferro. Ele foi, pega o bebedouro. Na hora que ele pegou, foi assim, coloca o dedo no do do bebedouro para ver como é que está a temperatura da água. Cara, a água tava quente, a água tava fervendo. Ele falou assim, poxa, isso, foi a água. Você matou a pau, a, a, o que aconteceu com o meu passarinho. Então, pessoal, não adianta. Nesse período, vocês vão ter que trocar a água duas vezes ao dia, no mínimo, tá? Meio-dia ali e no final da tarde lá para quatro horas, porque senão o seu passo vai ficar rouco, tá? Então é sério, trinca-ferro. Ele usa muitas ele usa muitas cordas vocais. Ele canta muito, né? passo não tem cordas vocais, tá? Pessoal, é, ele canta muito, canta muito alto. E acaba que se ele toma aí um, uma água quente, vai dar o choque, o passarinho vai ficar rouco, beleza? Vai ficar rouco aí e isso aí é extremamente prejudicial. Em alguns casos, pessoal, se não tratar logo, não recupera, tá bom? O seu passarinho tá rouco, você vai ter que travar ele, vai ter que fazer ele parar de cantar, para poder entrar com medicamento para ele se recuperar. Porque não adianta nada você dar um medicamento pro seu passarinho, ele ficar cantando, forçando ali é, é, a garganta, a voz dele, porque não vai ter bons resultados. Você tem que travar ele e entrar com os medicamentos apropriados. Não vou falar sobre medicamentos nesse vídeo, tá bom? É só a atenção para vocês ter cuidado com isso aí. O segundo é o seguinte, muito camarada vai lá, compra frutas e verduras numa boa intenção de estar servindo para seu pássaro. Só que essas frutas, essas verduras, esses alimentos precisam ser servidos em temperatura ambiente. Como assim? Eu já quero pedir para você que chegou até aqui, digitem no chat eu, tá bom? Para me saber quem são os de verdade. Os alimentos precisam ser é, servidos. É, em temperatura ambiente. Muitos criadores pegam, compram as frutas e verduras. E para poder conservar ela, leva ela para a geladeira. Tira da geladeira, corta e coloca na gaiola. Isso também deixa o seu pássaro rouco. Pessoal, muito atento aos detalhes. Folhas, laranja, maçã. Tudo isso tem que ser servido em temperatura ambiente. Poxa, ficou na geladeira? Pega, coloca ali dentro da pia com a, a agonhazinha ali. Põe dentro da água deixa o tirar aquele gelo, tirar aquela, aquela temperatura, o gelado do, do, da fruta e sirva em temperatura ambiente para o seu paciente para você não ter prejuízo contínuo. São coisas simples que ajudam bastante vocês. Isso aconteceu com mais de três pessoas essa semana, por isso que eu estou gravando esse vídeo para que vocês possam estar à frente e não cometam -se esses erros básicos. Tá bom, eu espero que eu tenha ajudado. Se vocês gostou desse vídeo. Já deixa o seu like, compartilha com os amigos e chama no zap aí para a gente poder estar trocando ideia. Tamo junto sempre.